Tenho legiões de inimigos, mas estes 5 são um tanto problemáticos. Esse Garruk fala bravo. Acredita ser um predador nobre, selvagem, brutal. Não passa de um assassino impiedoso. A impaciência dele é minha virtude. A maior força de Jace Bellerin é sua maior fraqueza. Uma mente de poder supremo, incapaz de perceber que poderia dominar todos. Uma pedra fundamental em um plano inimaginável. Tanto poder, tanta falta de controle e visão. Chanda Nalar conseguirá superar a vingança pessoal em sua busca pela liberdade? Ou sua fúria consumirá tudo? Uma força sombria a comandar os mortos, Liliana Vess inspira terror. Em dívida com demônios, imersa em sua busca de desejos impossíveis, impiedosa como eu. Fomentador da vida, da luz e da força dos aliados. Uma praga abominável. Se nos encontrarmos de novo, vou extinguir a centelha de Arjane Jubadouro e condená-lo à noite eterna. Eles são apenas obstáculos, parte de um plano maior. Enfrente-os eternamente. Eles provavelmente vencerão. Entretanto, caso se prove um duelista de mérito, tendo derrotado esses oponentes com sua habilidade, considere seu destino, pois se ousar me enfrentar, será um prazer destruí-lo. Ora, boas, pessoal, estamos então aqui para o Magic the Gathering Planeswalkers 2013. Vou-vos mostrar então aqui um tutorial de como jogar este jogo. Vou deixar mesmo que o computador, que a Xbox neste caso, fale, porque vai explicar bem melhor que eu. Este é um jogo que era gratuito até o dia 15 de setembro pelo quem tivesse a conta Gold. Até a partir do dia 15 ofereciam então outro jogo. Então passar com os menus, mostrar-vos então que opções tem. Isto, para quem não conhece Magic the Gathering, é um jogo de cartas que basicamente nós temos 20 pontos de vida e temos de fazer usando o nosso baralho, as nossas criaturas, artefactos e encantamentos, temos de conseguir retirar os 20 pontos de vida do adversário. Ajuda e opções, como jogar, tutorial, configurações, controles, créditos, tutorial. Vamos deixar então aqui o tutorial e depois voltaremos então mais tarde. Bem-vindo ao Duels of the Planeswalkers. Os Planeswalkers, como você, são magos. Você enfrenta outros Planeswalkers por poder e glória. Neste tutorial, você vai duelar com o Planeswalker Vampiro Sorin Markov. Para começar, cada jogador compra 7 cards. Você pode dar zoom em qualquer card para saber mais sobre ele. Vários tipos de cards no seu deck. Centaura Caçadora é um card de criatura. Para invocar criaturas e conjurar outros tipos de mágicas, você precisa de maná, a energia mágica que você recebe do terreno à sua volta. Os cards de terreno em seu deck produzem esse maná. Música.
Quanto mais terrenos você jogar, mais poderosas serão as mágicas que poderá conjurar. Sorin começa e joga um pântano. Agora, jogue seu primeiro terreno. Floresta. Sorin joga outro pântano no segundo turno. Após jogar sua segunda floresta, você tem maná suficiente para conjurar uma mágica de criatura. Urso Garra de Ruando, você conjurar uma mágica, seus terrenos serão virados automaticamente. No seu próximo turno, Urso... Sorin joga outro pântano e finaliza o turno. O que será que ele está tramando? O seu turno tem duas fases principais. Por isso, costuma ser uma boa ideia esperar o combate acabar antes de conjurar mágicas. Assim, seu oponente vai saber menos sobre os seus planos durante o combate. Sorin está indefeso, portanto, ataque com seu urso garra de runa. Urso Garra de Runa causa 2 pontos de dano a Sorin, reduzindo o total de pontos de vida. Jogue sua terceira floresta agora. Lembre-se de que você só pode jogar um terreno por turno, não importem. Se você não souber bem o que fazer a seguir, peça uma dica. Esta dica sugere que você conjure Centaura Caçadora, uma criatura que custa 3 manás. Boa ideia! Sorin joga outro pântano e conjura a primeira criatura, Espadachim do... Mancha da Morte destrói sua Centaura Caçadora. Os 2 cards vão para o cemitério. Agora, Espadachim do Descarte Implacável está no seu caminho. Mande Urso Garra de Runa atacar Sorin. Sorin escolhe não bloquear Urso Garra. Após o combate, Sorin manda Espadachim do Descarte Implacável atacar você. Você pode bloquear criaturas atacantes com criaturas desviradas que você controle. Bloqueie o ataque de Espadachim do Descarte Implacável com Ordem do Sino Sagrado. A
as criaturas atacantes e defensoras causam dano umas às outras. As criaturas destruídas vão para o cemitério. As sobreviventes continuam no campo de batalha. Ordem do Sino Sagrado vence e Espadachim do Descarte Implacável de Sorin é destruída. Mágicas instantâneas podem ser conjuradas a qualquer momento. Sorin está indefeso outra vez. Ataque-o com suas duas criaturas. Sorin interrompe seu ataque. Cronômetro para ganhar tempo e fazer a melhor jogada estratégica. Quando uma mágica requer um alvo, este é escolhido no momento da conjuração. Conjure crescimento desenfreado agora. Foi inteligente guardar seu crescimento desenfreado para caso de necessidade. Ordem do Sino Sagrado está salva e causará 4 pontos de dano a Sorin. Sua ofensiva deixou Sorin mais perto da derrota. Mais terrenos significam mais maná e mais opções ao longo do jogo. Vai cair sem lutar. Ele elimina. Assim como as criaturas, os artefatos e encantamentos continuam no campo de batalha após serem conjurados. Eles representam encantamentos e itens mágicos poderosos. Você pode fortalecer uma de suas criaturas. Encante sua Ordem do Sino Sagrado com a armadura de Blantwood para torná-la gigantesca. Jogando outra floresta, você vai aumentar o poder de ordem do Sino Sagrado. Agora é 10. Ela causa 10 pontos de dano em combate e Sorin tem 10 pontos de vida. É hora de encerrar o duelo. Parabéns, você derrotou Sorin Markov. Outros desafios esperam por você no modo campanha. Boa sorte! Ora bem, pessoal, espero que tenham gostado então deste tutorial. Deixem os vossos comentários, sugestões, o gosto do costume e para quem não subscreveu, que subscreva. Até à próxima, pessoal. Fui! Jump, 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 jump